para Ele, não é para mim. Melhor do que sonhar é deixar Deus me usar nos sonhos dele, porque a vontade dele sempre vai ser melhor do que a minha, porque a vontade dele nunca vai me levar para o inferno. A vontade dele é que eu esteja no céu. A vontade dele é que você esteja no céu com ele, mas depende de você. A palavra do Senhor diz: eis que estou na porta e bato. Se abrires, entrarei e ceareis. Tem uma série de pessoas que esquecem que esse versículo é dito para a Bíblia, é dito para a igreja, não é para quem está no mundo. A palavra diz que o mundo jaz no maligno, mas é para a igreja. Talvez você diga a mim, diga: não, mas eu vou aos cultos todos os dias na igreja. Mas eu te pergunto, você já abriu a sua porta para que o Senhor entre? Porque Ele não vai arrebentar a tua porta. É preciso você abrir a porta da sua vida para que o Senhor entre. E a partir do momento em que o Senhor entrar na tua vida, você vai ver transformação. Você vai ver transformação. Que o Senhor te abençoe. Amém? E não por coincidência, eu creio no mesmo Espírito que está aqui neste lugar, que nós já entoamos esta canção 2 vezes. Nós vamos entoar pela 3ª vez. Talvez você tenha entoado 2 vezes, mas ainda não entendeu a dimensão. Então, se Deus te deu a oportunidade de louvar a Ele pela 3ª vez, é porque Ele quer que você entenda o que você está louvando. E na palavra do Senhor diz: cada um desses seres tinha 6 asas e eram repletos de olhos, tanto ao redor como por baixo das asas. Dia e noite proclamam sem cessar: Santo, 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 Santo é o Senhor. Ele, Santo é aquele poderoso que era, que é e que há de vir. Então, se você crê, abre o teu coração nessa noite e declara Ele. Ele quer ouvir o teu melhor. Ninguém
explica. Todo mundo. Ninguém explica Deus. O Senhor te abençoe. Eu derramo chuva de bênção sobre a vida de cada um de vocês aqui presente. Obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade. Não sou merecedor, Pai, mas eu te peço que a tua vontade prevaleça na minha vida. Te louvo e te agradeço. Obrigado a todos, que Deus abençoe cada um de vocês. Deus abençoe. Obrigado, gente. Tudo é graça, favor imerecido. Eu quero contar uma coisa a vocês. Isso é a presença de Deus. Jesus nunca passou por um lugar e esse lugar foi o mesmo. Onde o Senhor passava tinha transformação, tinha libertação, tinha cura. Pessoas que tinham 38 anos, que não andavam, que nunca andavam, apenas com o poder do Espírito Santo voltaram a andar. Pessoas que não enxergavam, pelo poder do nome de Jesus voltaram a ver. Aqui está uma pessoa que há muitos anos viveu cego espiritualmente no mundo, achando que as coisas que o mundo tinha para mim era que era o melhor. E por conta disso eu perdi a minha família. Por conta disso eu perdi a minha vida. Mas um dia, quando eu achei que tudo estava perdido, eu disse: Senhor, é o fim. É isso que o Senhor tem para a minha vida. Ele disse: não, foi as suas escolhas que te levaram até aí. E eu aqui, como fala nesse canto, no silêncio, eu disse: Senhor, me dá uma oportunidade, porque eu nunca te conheci. E Ele disse: eu vou entrar na tua vida. Existem coisas que eu vou te dar, existem coisas que eu vou tirar, porque não é bênção. E a partir do momento em que Deus entrou na minha vida, nunca mais eu fui a mesma pessoa. A cada dia eu venho conhecendo mais ao Senhor e sabendo que eu preciso mais dele. Irmão, eu não estou dizendo a você que deixa as tuas outras coisas, a tua família de lado, não é isso. Mas essa intimidade que você tem para com Deus tem que ser a cada dia maior. Você precisa falar com Deus no momento em que você acorda, no momento em que você sai para o seu trabalho ou para o seu colégio. Porque a palavra diz que o mundo jaz do maligno. Eu sem Jesus eu não faço nada, eu não sou perdido. Servir a Deus não é simplesmente levantar a mão e aceitar o Senhor Jesus. É dizer: Senhor, a minha vida eu entrego nas tuas mãos. Faz a tua vontade. Faz a tua vontade, porque eu sei que é boa, perfeita e agradável. E eu posso te dizer com convicção: ninguém explica Deus, ninguém explica, ninguém explica Deus, ninguém explica, ninguém explica Deus. E se duvidam ou acreditam, ninguém explica Deus, ninguém explica Deus, ninguém explica Deus. E se duvida ou se acredita, ninguém explica Deus, ninguém explica Deus, ninguém explica Deus. E se duvidam ou se acreditam, ninguém explica Deus. Não precisa você tentar explicar, é só crer no Senhor. E grandes coisas Ele tem para todos.